Olá, meus irmãos, Deus os abençoe, no precioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos mais uma vez aqui para termos comunhão ao redor da palavra. Hoje eu quero meditar em alguns parágrafos da mensagem A Obra-Prima e juntá-lo com São João, capítulo 12, a parábola do grão de trigo. Os gregos, eles eram gentios, e eles chegaram até os apóstolos e disseram: queríamos ver a Jesus. Mas Jesus não foi atendê-los. Mas quando Jesus instruiu os discípulos, Jesus abre uma parábola, e nessa parábola está o segredo para que os gentios pudessem ver a Jesus manifestado. Se os gregos eram gentios, veja, em sua primeira vinda, ele não veio aos gentios, ele veio pregar as ovelhas perdidas de Israel. Mas o evangelho se voltaria para os gentios, porque em sua primeira vinda, Jesus estava cumprindo a metade da última semana, das 70 semanas que o anjo Gabriel instruiu a Daniel. Veja, se era metade da última semana, veja, esses 3 anos e meio diziam respeito somente aos judeus, porque ainda Deus não tinha inaugurado as 7 eras da igreja. Veja, ele veio para pregar as ovelhas perdidas de Israel, porque ele estava pregando dentro da última semana profética para os judeus. Então, quando ele morre na cruz, veja, ele completa os 3 anos e meio. Por isso que quando ele foi batizado por João na água, ali foi o primeiro dia da última semana. E ele trabalhou por 3 anos e meio. E quando ele foi levantado, veja, a Bíblia fala em Daniel que o sacrifício seria tirado no meio da semana. Então, por isso ele sabia que ele morreria em 3 anos e meio. Então, Deus abre uma brecha no tempo, introduz as 7 eras da igreja, quando sai água e sangue do lado de Jesus. Veja, ali Deus estava tirando a sua igreja para fora, a sua noiva para fora, porque ela estava dentro de Jesus. Nós somos eleitos nele, disse o apóstolo São Paulo na carta aos Efésios. Então, por 7 eras da igreja, ele veio formando esse tabernáculo, ou o corpo de Jesus Cristo, ou a noiva de Jesus, como queira, tudo são figuras da mesma coisa. Então, veja, Jesus então diz aos gregos, isso está em São João 12, a partir do verso 24: Na verdade, eu vos digo que se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fique ele só. Mas se morrer, ele dá muito fruto. Então veja, especificamente, ele usou o grão de trigo. Ele poderia ter usado uma outra semente, de qualquer uma outra árvore, porém não cumpriria o tipo. Mas no trigo há um mistério muito grande. Isso é algo sobrenatural, o porquê que ele usou o trigo como uma parábola. Veja, o trigo, ou a semente, ela tem que cair na terra e tem que morrer. Quando ela morre, brota o talo. Veja, o broto verde, não é amarelinho igual o grão, tem a vida, mas não é o grão. Logo ele cresce até a borla, ou até a florada, como quiser. Logo, ele forma o cacho. Veja, talo, borla, cacho. Mas ainda não é o grão. Veja, e quando a espiga forma o grão dentro dela, veja, o grão é a semente chegando à perfeição. O talo não é a perfeição. A borla tampouco. A casca tampouco. O grão é que vai subindo de fé em fé, de glória em glória, até parecer com a imagem daquilo que foi plantado. E você não planta a folha do trigo, você planta o grão do trigo, porque no grão está a semente. Então, quando Deus abriu esse mistério para o profeta, ele pôde mostrar a restauração de Joel capítulo 2
Atos capítulo 3, ele pôde pregar a mensagem, restauração da árvore noiva, e Deus lhe abre o mistério, e lhe mostra o que significava o grão original, que foi Jesus Cristo. Logo a igreja cai durante as sete eras, e chega até a era das trevas, Tiatira, mas ela, a vida se reúne na raiz e ela brota. Veja, Lutero, a reforma protestante. Logo chega até a borla com John Wesley, a era da porta aberta. Veja, logo chega a casca com os pentecostais. E veja, dentro da casca então se forma a semente. A semente é a perfeição. Porque a vida só se reproduz originalmente através da semente. E quando a semente está formada dentro do casco, ou dentro da casca, a própria casca expulsa ela, separa-se dela. Porque, veja, a vida volta à semente, ou vai até a semente, sobe, mas ela não volta mais para a planta. Não tem como. Por isso disse o profeta, e ele afirmou baseado nessa parábola, que quando qualquer igreja se organiza, ela morre. Veja, e a vida não volta, a vida só sobe. Veja, depois que o grão está formado dentro da casca, misteriosamente a vida sai da planta e se concentra no grão. Tudo demais morre. Deus usou essa parábola para mostrar que não há mais eras depois de Laodiceia. Laodiceia é a última. Laodiceia representa a era pentecostal dentro da qual foi formado o grão. Por isso Paulo pregou: o que era em parte será aniquilado. O que foi em parte? Nesse caso, na nossa parábola, veja, a palha foi em parte e a vida se junta no grão. E a razão pela qual Jesus se encontrou fora de Laodiceia é porque foi a única era em que ele foi expulso, porque tinha que ser. A palha tinha que rejeitar o grão de acordo com a natureza. Então, usando essa profecia, a razão pela qual Jesus disse: recolhi o trigo no celeiro e o joio amarra para queimar, Jesus está usando a natureza para nos mostrar os estágios de crescimento por onde a vida passaria. Então o profeta, sendo um profeta, capta o mistério. Veja, ele então prega na mensagem a obra-prima e ele usa o grão para mostrar que Deus estava, Deus tinha projetado isso para também mostrar a igreja, ou melhor, a noiva, aqui no tempo do fim. Porque quando a vida se reúne no grão, a palha não serve para mais nada. É por isso que hoje a denominação não serve mais para nada. Veja, Deus não está mais tratando pelos meios da igreja, pelo meio das denominações. A vida já saiu de lá há muito tempo. Veja, Laodiceia, a última era, é a única era cega. Porque Satanás cegou o entendimento das pessoas. Veja, ela é cega, miserável, pobre. Veja, miserável, pobre e nua. Cega, miserável, pobre e nua, e não sabe. Veja, eles têm aparência de piedade, mas negam o poder. Negam que a palavra se tornaria carne. Negam a Jesus em carne humana. Eles negam o seu poder. Então o profeta, pregando a respeito dessa parábola, na mensagem à obra-prima 145, ele diz: observe a semente em seu crescimento. Veja, aquela vida está subindo. Veja, não voltando, subindo, referindo-se à parábola do trigo. Veja, não haverá mais nenhuma ressurreição após isso. Veja, a vida está subindo para entrar em sua perfeição. Uma ressurreição. Veja, aquela palavra lá de Éfeso, que caiu durante as eras da igreja, ela aparece aqui no tempo do fim, outra vez, em forma humana. Porque quando o profeta pregou sobre o principado estar sobre seus ombros, ele estava mostrando a era da noiva, sendo ele membro dessa noiva de Cristo. Veja. E o importante da chave é a posição da chave no ombro, e ombro é corpo. E dali sai a semente, palavra falada. Por isso a Bíblia fala que o filho do homem saiu a semear. E o que é o ministério de Malaquias 4? De
de Apocalipse 17, de Lucas 17:30, os dias da vinda do Filho do Homem. Quem semeou a boa semente foi o anjo de Malaquias 4. Veja, os outros dois estão levando todo o sistema organizado, denominacional, para o Concílio Mundial de Igrejas, que é a marca da besta, que é a Sodoma espiritual. Então veja, observe, ele falando a respeito da casca produzindo a semente original de si mesmo. Veja, em Apocalipse 3 nós encontramos isso. Veja. Agora recorde, nenhuma outra igreja, veja, colocou ele para fora. Nenhuma outra, nas sete eras da igreja, quando se recorda disso, disse ele. Ele passou através da era da igreja para seguir em frente, para fazer uma coisa, não é isso? Não há nada mais. Veja, o escultor tem voltado à perfeição, falando da obra-prima, mas também falando do grão, aplicando as duas parábolas. Veja, veja, não há nada mais. O escultor tem voltado à perfeição outra vez. E qual é a perfeição? A palavra. A palavra é que tem o germe de vida. A palavra é a semente. A palavra manifestada, Cristo outra vez em carne humana. Veja, isso não volta. Não volta mais. Nenhuma igreja organizada volta. A vida não volta mais. Nunca mais voltará. Depois que sai de lá, vira palha para ser queimada. Veja, olha e observe. Então a casca, quando ela chega, ela parece exatamente com o grão. Mas quando a vida do grão começa a deixar a casca para fazer o grão, veja, o grão é a noiva, a casca se abre e se separa do grão. É isso correto? A natureza, pergunta o profeta. Isso é exatamente o que acontece. Em Apocalipse 3, nós encontramos a era da igreja de Laodiceia colocando-o, Jesus, colocando-o para fora. Agora veja, isso não se firmou nas outras eras, porque havia algo mais ainda para ser feito. Passa por Lutero, Wesley, Pentecostes e assim por diante. Veja, isso simplesmente passou e foi para outro. Já lhes disse, não há mais iluminação vindo, estamos no fim. Eles o colocaram para fora, por quê? Ele é a palavra outra vez, e ele é aquela ou aquele que caiu lá embaixo, e ele é a mesma doutrina que veio do princípio. E quando a palavra semente começou a crescer, a casca, ela mesma atrás, a vida deixa todos os outros para seguir isto. Esses são os verdadeiros crentes, eles seguem a vida, seja onde for que a vida vá. Se a vida está agora na semente, e a mensagem é essa semente, o eleito seguirá a mensagem. A vida segue para o grão. O que é a mensagem? A mensagem de Malaquias 4 é a palavra original. A palavra falada é a semente original. Nessa mensagem, nesse grão, que o semeador, que o filho do homem, semeou aqui no tempo do fim. Veja, essa é a única mensagem que tem vida para formar a verdadeira noiva, para trazer de volta o grão, de volta a perfeição, de volta a palavra feita à carne. É isso que afirma o profeta, que tem chegado nesse tempo do fim, e essa que é verdade. Parágrafo 173. O primeiro ministério e o último ministério são o mesmo. A primeira mensagem e a última mensagem são a mesma coisa. Ele disse, eu sou o alfa e eu sou o ômega. Haverá um dia que não será chamado nem de dia nem de noite, mas no entardecer haverá luz. Vê, alfa e ômega, isto é o primeiro e o último. Meus irmãos, poderíamos ficar horas nisso. A grande obra-prima de uma família, o segundo Adão e a segunda Eva, prontos para o jardim, o milênio, de volta à terra. O grande escultor não os deixou ali embaixo. Ele tomou o tempo, como fez através de milhões de anos, modelando o primeiro casal perfeito. Eles caíram. Agora tem sido através de milhares de anos. Ele está moldando outra vez. E agora, aqui estão. Eles estão prontos. Marido e mulher, Cristo e a igreja.
a humanidade de Jesus e a sua divindade. A nossa humanidade e a divindade outra vez têm se encontrado. Marido e mulher, prontos para o milênio. Deus vos abençoe. Até a próxima, se Deus quiser. No nome de Jesus. Amém.